Em nome de Deus e do povo de Nepomuceno, declaro aberta a quarta reunião ordinária da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Nepomuceno. Uma boa noite a todos, meu amigo Leandro, amigo Alexandro, e a todos os vereadores, a todos que nos assistem pela TV Câmara. Uma boa noite. Pedi ao nosso amigo vereador e secretário Nivaldo Duque para que faça a chamada. Boa noite a todos os vereadores e a todos que estão assistindo pelos meios de internet. Quarta reunião ordinária da terceira sessão legislativa 2019. Adelano de Carvalho. Admilson Alexandre da Silva. Presente. Antônio José Alexandre Lima. Francis Garcia Veiga. Presente. Júlio César Ezequiel. Presente. Lineu Marques Tonelli. Presente. Mário César Batista Leandro. Presente. Nivaldo Duque Rodrigues. Presente. Pedro Giovanni Militani. Presente. Ronaldo Sebastião Vitor Azarias. Falta justificada. Washington Correia Lima Neto. Obrigado, vereador Nivaldo. Ata da terceira reunião ordinária. Registrar minha presença aí, presidente. Já. Sessão legislativa. Deliberação sobre a ata. Aqueles que foram favoráveis, mantêm sentado. Se forem contra, levante-se e manifeste. Aprovado. Leitura e despacho de correspondência. Convite. O diretor-geral do CEFET, Minas Gerais, professor Flávio Santos, tem a honra de convidar a todos os vereadores para a cerimônia de recondução do diretor reeleito do campus Nepomuceno, professor Reginaldo Barbosa Fernandes, dia 26 de fevereiro de 2019, às 19h30, no auditório do CEFET de Nepomuceno, na Avenida Monsenhor Luiz de Gonzaga, número 103, Centro. A diretoria da APAE tem o prazer de convidar para um coffee break de inauguração da clínica Ricardo Lorenzoni, do Centro Dia, a ser realizado no dia 27 de fevereiro, às 15 horas, na rua Maria Negra de Sá, número 52. Ficaremos muito felizes com a vossa presença. Ofício de número 67 de 2019. Resposta ao vereador Adelano de Carvalho. Informo que, devido à falta de repasse do Fundeb por parte do Estado de Minas Gerais, o pagamento das creches do município referente ao mês de dezembro de 2018 encontra-se em aberto. Entretanto, o pagamento do referido mês irá acontecer o mais breve possível. Desde já, nos colocamos à disposição para prestar quaisquer esclarecimento. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, prefeita municipal. Ofício de número 66 de 2019. Respondendo ao vereador Adelano de Carvalho. Informo que não existe na estrutura administrativa do Executivo o cargo de chefe de departamento de estradas, cabendo, assim, ao secretário municipal responsável em cargo quanto à conservação das estradas municipais. Desde já nos colocamos à disposição para prestar quaisquer esclarecimento. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, prefeita municipal. Ofício de número 65 de 2019. Respondendo ao vereador Adelano de Carvalho, informo que o Executivo ainda não realizou a operação tapa-buraco na Avenida das Nascentes devido ao período chuvoso. Contudo, esclarece que irá realizar a citada operação o mais breve possível. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, prefeita municipal. Ofício de número 56 de 2019. Respondendo ao vereador Adelano de Carvalho, informo ao nobre vereador pelo requerimento que está em anexo à resposta do SAAI. Que, prezada senhorita, em face ao ofício supra, cumprimentando o diretor do SAAI, senhor Elto Santos Barrios, e venho por meio deste informar que o prazo final para interposição de recursos findou-se dia 27 de janeiro de 2019 e o que o prazo de homologação do concurso é 27 de fevereiro de 2019, sendo que todas as providências estão sendo tomadas para que a homologação seja efetivada tempestivamente.
Importante esclarecer que após homologação, há um prazo de 2 anos, prorrogáveis por mais 2 anos, para que os aprovados sejam convocados. Não havendo, no entanto, no presente momento, possibilidade de estabelecer prazo para que todos os aprovados sejam convocados. Importante salientar que estamos à disposição de Vossas Excelências para fornecer informações complementares, caso sejam necessárias. Sem mais, nos colocamos à disposição de Vossas Excelências e renovamos vossos votos de consideração e apreço. Atenciosamente, Elton Santos Lima Barrios, diretor-geral SAAE. Ofício de número 55, de 2019. Respondendo ao vereador Adelano de Carvalho pelo seu requerimento. Resposta do SAAE, vindo. Resposta a Luísa Maria Lima Menezes, a ilustríssima senhorita de Elton Santos Lima Barrios. Em face ao ofício supra, vimos cumprimentar ao diretor e também colocar-nos totalmente à disposição. Dizer que, nas localidades que em questão ocorreram problemas de interminência no abastecimento de água, na região do Distrito Industrial, assim como nos bairros pertencentes à mesma zona de pressão, o problema foi ocasionado por 2 vazamentos que não afloraram à superfície e foram identificados através da utilização de equipamentos específicos e imediatamente corrigidos, voltando assim à normalidade no abastecimento. Na região da Vila Leolita, onde ainda existe variação da pressão na rede, foram realizadas algumas intervenções que chegaram a amenizar o problema, porém, serão necessárias outras tratativas para solucionar por completo o problema. O SAAE está trabalhando para que este problema seja resolvido completamente o mais breve possível. Importante salientar que estamos à disposição de Vossas Excelências para fornecer informações complementares, caso sejam necessárias, a fim de esclarecer e informar aos usuários do município de Nepomuceno sobre essas demais questões, sempre no intuito de prestar um serviço de excelência à população. Sem mais, nos colocamos à disposição de Vossas Excelências e renovamos nossos votos de consideração e apreço. Atenciosamente, Elton Santos Lima Barrios, diretor-geral do SAAE. Ofício de número 52 de 2019. Respondendo ao vereador, aos vereadores Adelano de Carvalho e Antônio José Alexandre Lima. Destacando primeiramente um agradecimento aos nobres vereadores pelo requerimento e informar que seguem anexo as notas fiscais do Trator Plus Cabinado, patrimônio 04622, da grade aradora 4x2x26x235x6mm, que controle patrimônio de número 04624, de propriedade do município. Quanto aos demais equipamentos, segue em anexo o termo de cessão gratuita firmado entre a Emater e o município de Nepomuceno. Por fim, segundo o secretário municipal de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente, a patrulha mecanizada e outras máquinas da prefeitura serão utilizadas pelos produtos indicados pelo Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural Sustentável, em reunião prévia com participação dos representantes legais deste conselho. Desde já, nos colocamos à disposição para prestar quaisquer esclarecimento. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 64 de 2019. Respondendo ao vereador Edmilson Alexandre da Silva. Agradecemos ao nobre vereador o requerimento e informamos que o devido que o processo licitatório para a realização da operação tapa-buraco nas ruas municipais já se encontra em fase final. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 58 de 2019. Respondendo ao vereador Edmilson Alexandre da Silva. Informamos que, através do requerimento, informo que atualmente a Escolinha do Inter já utiliza as quadras municipais para a realização de projetos sociais. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 62 de 2019. Respondendo ao vereador Antônio José Alexandre da Silva. Informo que os reparos...
Informo que os reparos necessários nas estradas nas regiões do Marmeleiro, Barreiro, Monte Alegre, Monjolinho, Serra da União, Limeira, Chico dos Terços, Mata Virgem, Lagoa, Água Limpa e Macuco encontram-se dentro da programação do Executivo para em breve serem realizados. Desde já nos colocamos à disposição. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 56 de 2019. Respondendo ao vereador Antônio José Alexandre Lima. Informo, através do requerimento solicitado, que Raquel Amarante Penha é a presidente do Fundeb do município de Nepomuceno. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 45 de 2019. Respondendo ao vereador Francis Garcia Veiga. Informo que, considerando a situação contábil, financeira e orçamentária, principalmente em razão da falta de repasse de recursos por parte do Estado de Minas Gerais, o município até o presente momento continuará trabalhando com o horário atual. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 47 de 2019. Respondendo ao vereador Francis Garcia Veiga. Informamos que o Executivo já está em intensos estudos sobre a questão da coleta de lixo. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 61 de 2019. Respondendo ao vereador Júlio César Ezequiel. Informamos que o Executivo já vem tomando as providências que se refere à limpeza capina na rua da cidade de Nepomuceno. Nos colocamos à disposição, atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 51 de 2019, respondendo ao vereador Júlio César Ezequiel. Informamos que os braços dos respectivos postes mencionados não foram substituídos, e sim apenas as luminárias. Quanto às luminárias substituídas, em torno de 200, estão guardadas junto ao almoxarifado. O Executivo ainda informa que está fazendo uso das lâmpadas em bom estado em outras localidades. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 46 de 2019. Respondendo ao vereador Lineu Marques Tonelli. Informamos que já estamos trabalhando na área indicada para a manutenção das estradas, entretanto, estamos com um pequeno atraso para findar os trabalhos devido ao período chuvoso. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 63 de 2019. Respondendo ao vereador Mário César Batista Leandro. Informamos que o Executivo Municipal realizará os reparos necessários nas estradas das comunidades do Retiro, Água Limpa, Limeira e Mangueira o mais breve possível. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 60 de 2019. Respondendo ao vereador Mário César Batista Leandro. Informamos que o Executivo já terminou o levantamento quanto aos pontos da cidade carentes de iluminação e já irá solucionar a questão levantada. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 59 de 2019. Respondendo ao vereador Mário César Batista Leandro. Respondendo ao seu requerimento, informamos que o Executivo Municipal encontra-se em fase de estudos quanto à necessidade de proceder à transferência do posto de saúde da Pedra Negra. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Ofício de número 48 de 2019. Respondendo ao vereador Mário César Batista Leandro. Informamos ao nobre vereador que encontra-se na programação do Executivo Municipal a realização das medidas necessárias para reforçar a segurança do ginásio poliesportivo Felipe Capello. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Apresentação de projetos. Projeto de Lei 770, 21 de fevereiro de 2019, autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente. Lei Orçamentária Anual, LOA 2019, Autor Executivo Municipal. Projeto de Lei 771, 22 de fevereiro de 2019, altera a Lei Municipal número 666, 2019,
que autoriza o Poder Executivo a conceder subvenções, contribuições e auxílios financeiros no exercício de 2019 e da outras providências. Emenda supressiva ao projeto de lei número 766, de 11 de fevereiro de 2019, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente. Ler mais um aviso. Ofício de número 1 de 2019, CODEMA. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, como é de conhecimento desta editorialidade, o plano diretor é um dos instrumentos da política de desenvolvimento e expansão urbana e de suma importância para o processo de planejamento municipal. Em Nepomuceno, ele foi instituído pela Lei Complementar 62 de 2006, encontrando-se desatualizado há mais de 12 anos, em descumprimento ao que preceitua a Lei de número 10.257 de 2001, que determina a revisão a cada 10 anos, pelo menos. Considerando a necessidade de adequá-lo à nova realidade do município, o CODEMA propõe que esta Casa realize a revisão do plano diretor, se comprometendo a apoiar e participar das audiências públicas, bem como apresentar sugestões no que se refere à temática ambiental. Aguardamos respostas quanto ao sugerido. Respeitosamente, Vitor César Galvão de Castro, presidente do CODEMA. Isso aí é ato discricionário do Executivo. A não ser que ele tenha virado prefeito de ontem para hoje. Ou a não ser que ele tenha algum loteamento para ser aprovado aí. Porque eu acho, o ilustre procurador, esse ofício tem que ser refutado e respondido, porque isso é de prerrogativa do Executivo. A Câmara não tem como fazer a revisão do plano diretor dessa forma. Inclusive, nós falamos... Pois é, e um detalhe que o doutor Rocha está chamando aqui, que é o pior, é secretário de Agricultura. Inclusive, nós falamos disso hoje. Mas isso não justifica, além do que... Tem alguma coisa errada nisso. Inclusive, a lei orgânica parece que impede essa nomeação de agente político. Então, isso aí tem que ser respondido. Inclusive, até peguei aqui nas pastas, nos arquivos da Câmara, eu já havia feito até reiteração de indicação de despedido do plano diretor. E já vamos responder esse ofício, que cabe, como o senhor mesmo colocou, ao Executivo. Bom. O problema é que o CODEMA dá um aval, doutor, para novos loteamentos. Há um conflito de interesse no senhor. Leitura das indicações, moções, leitura, discussão e votação de requerimento. Com a palavra, o vereador Delante Carvalho. Presidente, eu queria que fosse convidado via ofício, até para fim de justificativa, o vereador Zacarias Abrão Priva, da Câmara de Varginha, para falar de um texto de um projeto onde ele instituiu a lei PIVA no município, onde a empresa concessionária de águas passa 3% do valor arrecadado líquido para um fundo municipal de saneamento básico. E ele está disposto no ceder esse texto, e seria a cidade pioneira em fazer esse projeto no sentido de uma autarquia. Então, para que explanasse a necessidade e o êxito que teve em Varginha, que fosse oficiado à Câmara de Varginha pedindo a liberação do vereador, uma vez que a reunião é no mesmo dia da nossa reunião. Será oficializado, vereador. Presidente, eu queria convocar para a próxima reunião, e se for possível, duas convocações. Primeiro, eu queria convocar um engenheiro da prefeitura, o senhor Adalto Cruz, uma pessoa de fino trato, porque paira sobre sobre até uma matéria que eu vi na DTTV, para algumas dúvidas sobre algumas obras no município.
E como foi obras que a gente votou o empréstimo, seria de bom tom para a gente ter um papo amistoso aqui com o senhor engenheiro, que ficou claro e é quem tem acompanhado a obra. E o doutor Osto tem emenda no requerimento para trazer as prestações de contas parciais da obra, das obras que estão sendo executadas no município. A rua Pimenta da Veiga, especificamente a rua Pimenta da Veiga. A segunda convocação para a próxima reunião do diretor do SAI, senhor Elton Santos Barros, para que essa questão do concurso seja melhor analisada. Eu vou levar, então, as convocações em votação. Aqueles que forem favoráveis, mantêm sentado. Se forem contra, levante-se e manifeste. Aprovado. Continuando. Presidente, eu queria que mostrasse um áudio de uma senhorita que foi enviada à chefe do Executivo, que está em posse da mídia. Oi, Isa, boa tarde. Aqui é a Natália, moradora da Lagoa, né, aqui na Serrinha. E como você viu aí que eu escrevi para você, que nós estamos precisando urgentemente da reta, precisando de cascalho, né? As crianças fazem 2 semanas que não vêm na escola e você falou que amanhã, que você está ciente que amanhã vai as máquinas para lá. E o moço está com uma reta lá no onde era do Edson Barate, arrumando uma ponte desde ontem. Essa máquina vai ficar lá? Porque as crianças estão sem aula. Agora, isso é um serviço particular, que eu sei, né? Eu parei o moço ontem, perguntei na estrada se ele estava ciente que ia arrumar a partir da manhã. Ele falou que ninguém está sabendo de nada. Eu conversei com 2 vereadores, eles falaram também que não está sabendo de nada, que você está enrolando nós. Eu quero saber a verdade, que eu não gosto de molação. E outra, a gente está pedindo, não é uma coisa supérflua, a gente está pedindo uma coisa que está precisando e é a obrigação de vocês. Obrigada. Com relação a mim, presidente, eu até não falei que a prefeita não estava enrolando, não. Eu fui um dos que ela procurou e eu falei que está desordenado e que não teria como dar uma previsão para ela, porque está desordenado. E que as nossas batalhas aqui, todas as segundas-feiras, têm se travado ao longo dessas estradas. Aí eu queria, fora o áudio, até num tom bastante grosseiro que a chefe do Executivo respondeu para ela, eu queria mostrar a foto com a resposta escrita da prefeita. Vereador não sabe de nada. E, por incrível que pareça, ela acertou, porque tudo que a gente pede aqui vem nesse conto de fábula dos ofícios. A cidade não tem problemas, em breve estaremos, a licitação tá sendo feita, os exames estão saindo, então... É esse o respeito com que a gente é tratado, ou seja, a ausência dele. Então, ao cidadão, só resta lamentar e ajudar a gente a cobrar cada vez mais, porque nós não sabemos de nada. Eu queria agora que mostrasse a imagem do córrego das Pacas. Quem ri, eu vou ficar de mal. Esse buraco aí me coube aí dentro, hein? No córrego das Pacas. Olha lá. Ah, não, aquilo ali é só pôr o caixão da administração pública e enterrar, porque cabe vaso e caixão, hein? Eu acho que o Mário já falou dessa estrada, o outro vereador Toninho já falou dessa estrada, e a obra feita lá é proveniente de Deus.
que são essas valetas. Então, fica aí a sugestão. Olha lá. Está intransitável, ninguém chega e ninguém sai. Olha. Ali não sobe nem pensamento. Não, a coisa ali está feia e o pessoal que se recorre a essa estrada pediu para que fizesse a indicação e o requerimento se for arrumado. É mais um, então que vai. Presidente, eu hoje tive uma conversa com o vice-prefeito Zé Maria de Oliveira, nosso querido Zé Maria do Totti, e foi o que eu falei com ele, Toninho. Por duas sessões eu perguntei o que, por onde andava o vice, o que estava fazendo o vice, se existia o vice. O apelo que ele me fez foi que eu continuasse falando isso, para que eles notem que ele existe, que ele está disposto a contribuir com o município, inclusive essa questão de chefia, departamento de estradas, que falou que não, ele se comprometeria a fazer, mas ele se encontra, segundo ele próprio, isolado, sem uma sala, sem o que fazer, e, de certa forma, eu vou acreditar na palavra dele, com a cara grande perante a sociedade, porque ele se sente usado por ter ajudado a eleger a prefeita, e hoje ele não passa de um simples boneco de ventríloco na mão da prefeita e do chefe de gabinete, e eu acredito até mais do que do chefe de gabinete, que poderia ser um concorrente direto até dentro do partido. Zé Maria se encontra triste, perdido, e com vontade de trabalhar. Nessa questão que a gente sempre pede aqui para que baixe custo com cargo de confiança, seria menos um, porque ele já recebe do erário público. Então, que chegue esse apelo ao executivo, que pelo menos dê um pouco de dignidade ao que ele representou na campanha, porque assim como nós que os ajudamos, fomos colocados de lado e nossos requerimentos, nossas indicações nunca são atendidas. Então, o Zé está disposto a trabalhar e fica aqui esse apelo que ele me fez. Tem tempo ainda, presidente? Queria que mostrasse uma foto minha com... Esse... Ele é simpático. Sou, porém, duro, presidente. Trata-se... Volta a foto, por favor. Trata-se do conselheiro do Tribunal de Contas, o senhor Licurgo Mourão. Numa prosa que a gente teve... No bom mineirês, ele pernambucano, ele me deu um alerta, e esse alerta eu quero passar ao executivo, que nenhuma conta vai ser aprovada sobre a desculpa da crise. Ele pede empenho das prefeituras, e as pessoas que têm procurado o tribunal como órgão consultivo, e que isso serve até de uma tese, já de pré-julgamento, que use a fábula da cigarra e da formiga, que seria a hora dos municípios se retraírem, trabalhassem, para que no inverno não ocorra o que vai acontecer com muitos prefeitos. E ele me chamou a atenção que, ao aprovarmos a conta de governo aqui, não significa que as contas de gestão estarão aprovadas. Haja vista que a maioria dos prefeitos que ocuparam a cadeira sofrem penalidades duras. E talvez o nosso município esteja nesse constante... nessa falta de eixo
de uma coisa, e nós vamos chegar no caos, porque essa semana eu vi a folha de pagamento, agora em fevereiro, estava atingindo 58% dos inativos. Então, não tem como se dar aumento, não tem como fazer obras com contrapartida. Então, nós estamos próximo do caos no começo do ano. Então, que esse alerta dos conselheiros do Tribunal de Contas, chegue ao Executivo em forma de mensagem para que faça uma gestão aplicada e que, se fosse... Se o Executivo fosse prudente, já começasse a tomar as medidas, que é a diminuição de cargo de confiança, que é a questão de não contratação, e é por isso que eu pedi essa questão do SAI, porque essa questão do SAI vai ter que ser melhor explicada, porque fizeram o concurso, vão homologar o concurso e não vão ter como nomear ninguém. Isso é questionável. Então, eu queria que chegasse em forma de alerta ao Executivo para que tome essas providências que o município padece. Será levado, vereador. E, por último, presidente, eu queria, de posse dos documentos que eu passei para a secretaria hoje, que a secretaria fizesse a gentileza de amanhã protocolar com a secretária de Saúde a questão de uma emenda, a proposta de uma emenda parlamentar de R$100 mil para a atenção básica do Fundo Municipal de Saúde e que vença um prazo sexta-feira. Então, eu gostaria de contar com a agilidade e com a agilidade e o favor da secretária de Saúde para que os prazos sejam cumpridos e que um dos itens a ser contemplado pode ser a questão de medicamentos. Será levado logo pela manhã. Tá. Presidente, esse é um questionamento direto para Vossa Excelência. Eu também, olhando o portal da Transparência, e depois questionei na presença do senhor aqui, o senhor Luiz, Luiz Tedo? Eu queria que Vossa Excelência explicasse para o plenário e para as pessoas que votam que diferença é aquela que voltou para a chefe do Executivo de, salvo engano, mais ou menos R$31 mil. Pois não. Então, é uma sobra, né, que foi feita... A gente, no final do ano, né, Luiz pediu ao Luiz Teto que fizesse todo, né, observasse... se sobrasse algum resto, né? E sobrou esse valor, R$31 mil, que já deveria ser passado mesmo para a prefeitura, e repassamos, logo no início do ano, já repassamos esse valor, né, direto na conta. Até dentro disso, eu fiz um pedido, nessa questão mesmo que o senhor coloca de medicamento, nós estamos baixo do estoque de medicamento na farmácia básica, né? Muitos medicamentos importantes que a população toma, que se ela pudesse olhar com carinho essa questão desse valor e fosse passado, né, para a compra de medicamentos ou até de exame, mas de medicamento pela grande ausência de medicamento na farmácia. O senhor poderia, por gentileza, pedir ao senhor Luiz para emitir um relatório simplificado dessa evolução? Claro. Porque, segundo a fala dele, quando esteve aqui, a Câmara já renunciou R$172 mil. Sim. Agora, mais R$31 mil já dá R$203 mil. Sim. E para que a gente cobre uma ação efetiva do bom uso desse dinheiro. Perfeito. Será repassado a todos os senhores. Presidente. Pois não. É um assunto chato, mas eu gostaria de tratar. Por muitas vezes, hoje aqui a minha conexão está baixa, mas eu estou usando... E o que me fez usar essa transmissão ao vivo foi as constantes quedas da internet durante o meu pronunciamento. Semana passada foi do Mário, e eu tenho visto, quando olho por aqui, as do Toninho também. Então, eu queria que fosse notificado a
a empresa de mídia para que ela notifique a provedora, porque, salvo engano, chega um link de 20 megas aqui. Sim. E esse link, para cair, ele precisa de uma força até hercúlea. Então, às vezes, o pronunciamento mais contundente meu, do Dr. Osto, do Franz, outros, do Toninho, coincide e cai. Eu não estou acusando, não sendo leviano, não, mas eu queria que fosse notificada a empresa para que não deixasse isso acontecer mais, porque as pessoas que nos acompanham pedem uma satisfação. E depois eu falo assim, mas eu falei isso ontem, eu falo assim, mas não deu para ver. Printamos a tela da sua fala, né, Márcio? Printamos a tela da fala do Mário e ela estava travada. Na fala do Toninho, parece que na primeira reunião, teve que repassar o vídeo, né, Toninho? Então, pode ser coincidência, pode ser questão da fibra ótica, de como esse link chega até aqui, mas que fosse solucionado o mais rápido possível. Então, vereador Delano, aquele dia, assim que você já fez o questionamento, nós já providenciamos, notificamos, até vou ler aqui a notificação, notificação número 001/2019, a Michele Salles Barbosa Gonçalves, ME. Referência, aditivo de contrato administrativo pregão 006/2018, processo licitatório 03/2018. O gestor de contrato da Câmara Municipal de Nepomuceno, senhor José Fernando Luiz, no uso de suas atribuições legais e nos termos consoante aos dispostos no artigo 67 da Lei Federal 8.666/93 e em consonância com a cláusula nona, subcláusula 9.2, especialmente a subcláusula 9.3, que emprega que é responsabilidade do contratante notificar a contratada por escrito da ocorrência de eventuais imperfeições no curso da execução do serviço, fixando prazos para sua correção. Apresenta-se por meio dessa notificação a fim de solicitar esclarecimento à empresa Michele Salles Barbosa a respeito dos erros apresentados na queda da transmissão ao vivo das reuniões ordinárias. Solicito justificativa do ocorrido, assim como que a empresa acima citada tome as devidas providências dos eventuais problemas ocorridos frequentemente. Comunico que deverá ser apresentado e explicitado à Secretaria da Câmara Municipal até dia 1º de março de 2019, as justificativas do ocorrido, como também quais providências têm sido tomadas. Caso não haja manutenção ou acerto do problema apresentado, a Câmara Municipal de Nepomuceno tomará as devidas ações conforme prescrito na cláusula 11ª do contrato administrativo referente ao processo licitatório sob o número 013/2018, pregão presencial sob o número 006/2018. Nada mais a tratar, renovamos os votos de estima e consideração. Então, aqui o José Fernando, que é, né, que é o presidente, da gestor de contrato, que nós já fizemos assim que você, né, porque até então ninguém havia cobrado a respeito desse assunto, assim que foi cobrado por Vossa Excelência, já fizemos a notificação. E até eu peço, eu queria até pedir desculpa publicamente ao vereador Toninho, porque quando eu me ausentei na fala dele, que eu fui ali para trás, era para fazer isso, né? Era para ver se mais uma vez não caiu. A sua não caiu, mas a segunda do Mário caiu, na passada foi a mim. Então, tem tido essa constante. Então, logo após a reunião, eu já solicitei providência. E eu queria, talvez alguém vá tocar no assunto, se caso alguém vá tocar, eu vou deixar por conta de outro vereador, que a Vila Menezes pede socorro. A Vila Menezes pede socorro e, até movido por uma reportagem da DTTV, eu assustei com o descaso, inclusive com a placa com o nome do pai da prefeita no meio do mato. Então, eu acho que, principalmente ele, foi um grande cidadão, merece respeito, tanto respeito que uma das pessoas que eu mais admiro na vida pública tem seu nome estampado na... Como é que chama lá? No PSF da Vila Esmeralda.
senhor Tamiro Lazzarini, que foi uma pessoa da Vila Menezes, que foi uma pessoa que nunca virou as costas aos pobres. O doutor Rocha deve ter convivido mais. Sempre foi um homem com os pés em casa na sua origem. E a Vila Menezes, eu vou entrar nesse assunto mais detalhadamente, porque eu recebi uma ligação do Maguinho agora, e antes da reunião pude dar uma checada na situação. Vista Verde, Vila Menezes, encontra-se totalmente esquecida. Então, na próxima semana, caso algum vereador não vá tocar no assunto, se o vereador Toninho puder fazer a gentileza, que assim, é degradante para o munícipe ter suas condições de direito afrontadas daquela forma. Poucas vezes na reunião eu tive tão nervoso em estar aqui quanto hoje, mas a cidade pede socorro. E vereador, vou discordar da prefeita, vereador sabe sim, sabe das coisas, e tem lutado para que, no mínimo possível, a gente amenize. Tanto que hoje está aí a proposta de uma emenda que, graças a Deus, contemplará somente a classe que mais precisa. Então, eu peço a gentileza de amanhã cedo comunicar à secretária para que as devidas providências sejam tomadas e, no mais, pedir desculpa ao povo de Nepomuceno por fazer parte desse período tão negro. Muito bem. Uma parte. Rapidinho. A parte? Isso. Só completar um requerimento que ele fez, um pedido. Ele solicitou a presença do engenheiro e mais quem, Delan? Na próxima, o diretor de site. Então, eu já faria essa convocação, que pudesse ser convocado também o secretário de Planejamento, Mauro Nascimento, porque a cada dois passos que eu dou, uma pessoa me pergunta sobre e a pista de skate? O que está acontecendo? Dr. Emerson, se ele me vê 10 vezes no dia, me pergunta as 10. Né? E eu já fiz live em Facebook explicando, já postei pelo menos uns 10 textos diferentes, eu dou explicação todo dia. Né? E assim, é estranho, porque eu me lembro que o recurso foi liberado em abril de 2017. Em dezembro, convênio assinado. Se eu não me engano, dia 26 ou 27 de dezembro de 2017. O dinheiro caiu na conta em julho de 2018, mais ou menos nessa época, entre o dia 25 e o dia 30. E já vai chegar a junho de 2019 e nem licitada a obra foi, sabe? Eu estou vendo dia a dia que o secretário está trabalhando, está lutando, está correndo atrás, me mantém informado sempre do que está acontecendo. Mas, assim, me informar, às vezes, não resolve. Eu acho que a população, o povo interessado, né, precisa saber também. Então, assim, que seja convocado ou convidado o secretário municipal de Planejamento para estar trazendo esses esclarecimentos para a população. O deputado Reginaldo Lopes, ele me ligou há algum tempo, alguns dias, e falou: Mari, como que está a obra aí da pista? Eu falei assim: Reginaldo, nem licitou ainda. Ele ficou muito bravo, ele sabe, depois a secretária dele, a Jaqueline, falou comigo, falou: Mário, a coisa que nós mais detestamos é perder convênio, sabe? A luta para você conseguir perder é muito chato, né? Então, vê o que está acontecendo, e sempre eles estão me cobrando, sabe? Então, assim, para que a população fique claro o que está acontecendo, os próximos passos, né? Foi falado para os garotos que em janeiro seria citado, janeiro já ficou, fevereiro já ficou e nada. Então, para completar a convocação do vereador Delano, que pudesse ser feito também, a do secretário de Planejamento. Eu vou passar, vereador Mário, a palavra ao vereador Toninho, aí depois o senhor já faz essa convocação à parte. Não, já está feita, é porque, como vai falar de convênio, talvez encaixasse. Sim. Mas a convocação já foi feita. Tá. Com a palavra, vereador Toninho do Mar. Meu caro presidente, na pessoa de quem eu cumprimento os demais membros da mesa, meus caros colegas vereadores,
meus senhores aqui presentes, internautas que nos assistem através da TV Câmara, boa noite. Eu quero iniciar minha fala hoje parabenizando o nobre colega Francis Garcia Veiga, que está completando mais um natalício. Que Deus, na sua infinita bondade, meu caro Francis, lhe conceda vida longa, com muita saúde, paz, felicidade, tudo de bom que você merece. Que Deus te proteja e ilumine sempre. Também gostaria de aproveitar a oportunidade e parabenizar a nossa querida funcionária Flávia, que na última quinta-feira também completou mais um ano de vida. Que Deus, na sua infinita bondade, Flávia, lhe conceda vida longa, com muita saúde, paz, felicidade, que você continue sendo essa exímia profissional que tem demonstrado para com todos nós desta Casa Legislativa. Senhor Presidente, de posse do ofício que nos informou hoje a esta Casa, quem é a presidente do Fundeb, e uma vez que o Fundeb acaba no ano de 2020, eu gostaria de convocar a senhora Raquel Amarante Penha, única e exclusivamente a senhora Raquel Amarante Penha. Eu não quero apêndice do lado direito e nem do lado esquerdo. Por quê? A senhora Raquel é uma pessoa inteligente, capacitada e tem condições de trazer a esta casa todas as informações correlatas no que se concerne ao Fundeb de Nepomuceno. Então, fica aqui o nosso pedido de convocação à senhora presidente do Fundeb, Raquel Amarante Penha, para nos dar esclarecimentos que tanto necessitamos há tempos. Levar então convocação à senhora Raquel Penha. Aqueles que forem favoráveis, mantém sentado. Se forem contra, levante-se e manifeste. Aprovado. Continuando. Presidente, hoje eu recebi uma notícia que até então, agora à tarde, eu não sabia e acho que também muitos desta Casa Legislativa não sabiam. Nepomuceno haverá carnaval, sim. Né? Quem vai realizar o carnaval não é terceirizado, não. Quem vai realizar o carnaval é o Poder Executivo. Se me perguntar quais as bandas que vão vir, isso eu não sei falar para os internautas que estão nos assistindo. Só sei dizer que vai haver o carnaval e que será aqui na Praça da Matriz. Me parece que inicia-se na sexta-feira. Esta é uma notícia que todos perguntam nas redes sociais: onde será o carnaval? Será no Trevim? Será na Praça da Matriz? Então, fica aqui uma resposta não oficial do Executivo, mas de gente que habita naquela casa. Muito bem, vereador. Continuando. Eu quero aqui, presidente, fazer um apelo ao Poder Executivo no que se concerne a agentes de saúde. A zona rural está totalmente desprovida
de agentes de saúde, principalmente a Pedra Negra. Eu tenho recebido constantes reclamações de pessoas que residem naquela região. E está difícil para eles, né? Porque antes tinha agentes e hoje não tem mais. Agora, eu acabei de ver aí, ouvi a leitura direcionada ao nobre colega Mário, dizendo da possibilidade de mudar o posto do PSF para uma escola que está desativada, que foi desativada lá. Então, eu peço que o executivo olhe também com carinho na contratação de agentes, porque não adianta nada ter um PSF inscrito no governo federal se não tem agentes para dar suporte aos moradores da zona rural. Não só na Pedra Negra, eu acredito que onde tem PSFs na zona rural, deve estar faltando agente. Não sei se é o caso de Nazaré de Minas. Né? Nós sabemos que tem Santo Antônio do Cruzeiro, só também, né? Então, que se pense nos agentes do... que está faltando uma reposição. Agora, esse final de semana, eu andando pelos bairros da minha querida Nepomuceno, como faço sempre, olho no olho dos moradores, e pude perceber a indignação, a insatisfação, né, o desânimo de vários moradores do Alto do Cruzeiro. No Alto do Cruzeiro, um bairro tão tradicional de nossa cidade, um bairro que entra prefeito, sai prefeito, entra prefeito, sai prefeito, promessa faz, promessa não cumpre, promessa faz, promessa não cumpre. Então, tem os moradores lá reclamaram comigo a respeito de um PSF, que parece que esse PSF já, eles já não, nem sonham mais, que a atual chefe do executivo prometeu e até hoje não se concretizou, né? Ou se concretizou, ou se criou, pelo menos agentes lá no Alto do Cruzeiro, enfermeira, médico, não tem. Que ela olhe com carinho para aquela população do Alto do Cruzeiro, uma população tão boa, tão cordial, né, que faz parte da tradição de Nepomuceno, que realmente possa se fazer algo para aquele povo do Alto do Cruzeiro. Mais do que justo a criação do PSF para atender aquela localidade. O senhor ponha... Essa indicação será levada. Pois não. Uma parte, senhor presidente Linil. Pode falar, senhor. É só para aproveitar, se o senhor me permite, essa é uma questão que eu entendo um pouco, eu estou trabalhando dentro, né? Eu tenho 3 minutos, estourar o tempo, eu concluo depois. Aí o senhor pode apertear. O PSF, o último concurso, o último processo seletivo de PSF foi realizado em 2007. Processo seletivo 001 de 2007, onde foram contratados os atuais
agentes comunitários de saúde que estão hoje. O recurso, o que, que ocorreu? Durante esse tempo todo, vários agentes foram saindo por conquistar coisas melhores, outra, infelizmente, por falecimento, né? Nossa homenagem a Bel. Teve outros que se tornaram secretários e que se afastaram. Então, assim, hoje, se eu não estou enganado, eu tenho dúvida no número, mas são 29 ou 31 agentes comunitários de saúde no município cadastrados. Desses, no início eram 40, ou seja, então, ou 9 ou 11. Assim, desculpa não dar um número exato, porque eu tenho essa dúvida. E eu estou preparando um tempo já para falar, mas eu quero mostrar certinho como funciona a questão de leis. O recurso vem de acordo com o número de agentes comunitários de saúde cadastrados. Se você, Nepomuceno tem autorizado hoje 66 agentes. Ele é um cálculo que você faz em cima da população do último censo. Então, assim, Nepomuceno pode ter até 66 agentes. E o governo federal, ele envia o recurso, o piso, que hoje está em 1.250, mas a prefeitura atualmente está repassando 1.096 de salário. E o que, que o município tem que entrar com contrapartida? Salubridade, vale alimentação e as questões de burocráticas lá do INSS, me fugiu a palavra agora, né? Então, assim, isso, a contribuição, mas tem um outro termo que eles utilizaram para justificar. Então, o que, que acontece? Eu fiz o cálculo e o que o município tem que inteirar é de R$ 300 a R$ 400 por agente comunitário de saúde. E um agente comunitário de saúde hoje, ele atende em torno de 400 a 550 pessoas. Então, ou seja, se o município se dispor a contratar mais agentes, cada agente que ele contratar vai estar atendendo um número de pelo menos 500 pessoas em média. E com relação ao PSF do Alto Cruzeiro que o senhor falou, não sei se os senhores vão se recordar, que nós autorizamos um concurso público aqui para contratação na época de 18 agentes comunitários de saúde, sendo 10 para o PSF do Alto Cruzeiro, né? E o concurso ele foi cancelado. Não sei porquê, teve licitação, teve a empresa que ganhou, a empresa desistiu e cancelou. E, concluindo, meu tempo está acabando, mas com relação ao PSF do Alto Cruzeiro, a justificativa que eles dão é que não foi encontrado um imóvel adequado na região, de acordo com as normas da Vigilância Sanitária de Varginha. Eu acho que isso é questionável, né? Ou você corre atrás de um recurso para construir, porque vai atender que a população, o povo do Alto Cruzeiro não tem dentista, não tem atendimento médico no bairro, então, assim, estão totalmente desassistidos, né? Assim como os demais PSFs, vou citar o exemplo só do meu, que eu trabalho. Meu não, o que eu trabalho. Nós temos hoje o bairro Centenário, que se os senhores forem ver lá, talvez no município seja a região que mais precisa de agente comunitário de saúde, uma das que mais precisa. Você tem o Jardim Novo Horizonte também, que tem muito desassistido, Jardim Beatriz, que hoje já estão com mais de 50 casas, né, fora toda a região que não tem esse atendimento. Então, assim, é importantíssimo que o município realize esse concurso e acredito que o custo por agente é muito baixo, o que precisa se completar de pagamento é muito baixo. Então, assim, é uma luta que nós aqui da casa precisamos encampar, precisamos lutar, porque faz muita falta. Obrigado, nobre colega Mário César, pela contribuição que você nos deu para acrescentarmos nessa nossa indicação no que se concerne ao PSF do Alto do Cruzeiro. Senhor presidente, hoje eu fui questionado por duas mães que me questionou que nós, vereadores, pedimos para mandar os estagiários embora. Eu falei, ó, você vai até me desculpar, eu vou até procurar saber na reunião hoje, porque eu não sei se os estagiários estão ou não trabalhando. Realmente, eu não tenho visto eles lá. Agora, eu gostaria que o senhor desse uma explicação. Por quê?
eles estão achando que somos nós, vereadores, que pediu para mandar os estagiários embora. E eu falei que eu nem sabia que eles tinham sido dispensados. Realmente, eu não tenho visto eles nesta casa. Então, eu só gostaria que o senhor, se o senhor pudesse fazer uma intervenção aí no que diz respeito aos estagiários, para ficar esclarecido, principalmente para essas duas mães que estão nos assistindo, para elas terem ciência realmente do que, do que ocorreu. Muito bem. A questão é estritamente de tempo, né? O prazo, a gente poderia continuar com eles? Sim, poderia, mas a intenção do projeto é dar a chance, né? Para quanto mais estagiários, né? Poder estar atuando, poder estar pegando seu dinheirinho, ajudando a pagar a universidade. A ideia do projeto é essa, não contemplar só alguns, né? De fato, os que tiveram nessa casa contribuíram muito para muita coisa, muitos trabalhos foram realizados, foi mostrado aos senhores, mas é um pensamento nosso, né? De daqui a pouco ter outros estagiários, né? E tudo depende, o senhor sabe como é que é a questão pública, tudo tem que ser feito corretamente, nos processos legais, mas foi prazo determinado, foi dentro do normal, né? Dentro da normalidade, e aquela vontade de atender quanto mais pessoas, né? Para não ficar aquela coisa, né, de só atender alguns, tentar no máximo possível atender mais pessoas. Né? Eles foram muito importantes, repito, né, todos eles foram muito importantes. Acredito que também saíram daqui com uma certa experiência da casa. Né? E é isso, a resposta é essa, é tentar beneficiar o máximo, né, de pessoas possíveis, né, através daquele projeto do estágio. É isso, vereador Toninho. Eu agradeço, Vossa Excelência, presidente, pela a sua intervenção. E fica aí esclarecido o motivo pela qual os estagiários não estão mais trabalhando nesta Casa Legislativa. Então, não houve intervenção nenhuma de vereador, como mesmo frisou Vossa Excelência, que é para dar chance a novos estagiários. Eu acho que isso é mais do que democrático, é mais do que justo e mais do que merecido, né? Então, fica aí esclarecido as senhoras mães, os senhores estagiários que aqui estiveram, os nossos sinceros agradecimentos pelos relevantes serviços prestados a essa casa durante o período que aqui vocês estiveram, com certeza foram trabalhos valorosos para o Legislativo de Nepomuceno. Muito bem. Continuando. Senhor presidente, eu gostaria de fazer uma moção de pesar pelo passamento da senhora Luísa. A senhora Luísa, ela trabalhou por mais de 40 anos na prefeitura, né? Ela, antigamente, não existia o nome de gari. Nós, eu principalmente, que tive a honra de conviver com ela de perto, Vossa Excelência também teve, que foi nossa vizinha de bairro, e Dona Luísa prestou por mais de 40 anos, o seu serviço como varredeira de rua nesta cidade. E veio a falecer nesta madrugada. O seu enterro, o seu sepultamento será amanhã, às 9 horas, no cemitério de Santo Antônio do Cruzeiro. Fica aqui o convite aos nobres colegas. Eu, particularmente, já fui lá, dei meu último adeus à senhora Luísa, né? E tenho a plena certeza que ela estará num bom lugar.
descansou, porque durante 12 dias ficou internada na cidade de Lavras. Então fica aqui o meu sentimento de pesar, o meu abraço solidário aos familiares da já saudosa Dona Luísa. Descanse em paz. Muito bem lembrado, vereador Toninho, faço das suas as minhas palavras, né, que Deus console a sua família, que ela tenha aí, né, uma nova caminhada aí, tranquila e na paz, porque ela sempre foi tranquila e da paz, né? Com a palavra, presidente. Presidente, para encerrar, meu tempo ainda resta, eu gostaria que colocasse o vídeo. Estamos na Vila Menezes. Estamos vendo aqui uma quadra praticamente abandonada. Esta quadra... Estamos na Vila Menezes. Estamos vendo aqui uma quadra praticamente abandonada. Esta quadra está sempre repleta de jovens, de garotos. E não se vê aqui um projeto para educá-los no esporte e em outras áreas. Temos aqui uma academia, as chamadas academias ao ar livre. E podemos ver que alguns dos equipamentos já foram inutilizados por vândalos. O que não se vê aqui é um cuidado para com as coisas públicas. Quadra abandonada, academia sendo destruída. Não se vê alguém tomando conta disso. Fora o matagal, em volta da praça, em volta da academia, colocando em perigo, inclusive, as crianças que frequentam aqui esta quadra no bairro Vila Menezes. A Maria das Dores, a Graça, ela conhece todo o problema aqui na Vila Menezes e ela tem a sua opinião também. O que você está vendo aqui? Caminhada aqui, eu falei que outro dia nós íamos lavar isso aqui, porque nós fazemos caminhada também aqui. A gente faz caminhada de manhã, só que não tem condições, por causa do cheiro, da sujeira. Não, as crianças jogam a bola aqui na sujeira. Mau cheiro total. Mau cheiro total, entendeu? Aqui é puro lixo. O mato está entrando bicho lá dentro da minha casa, porque tem aqueles mandravazinhos que entram aqui por causa do esse matagal aqui. É matagal, chamei eles, falaram para mim que vinha cuidar. Até hoje, vieram da prefeitura. Ah, nós vamos lá limpar. Vamos lá na beirada depois vocês filmarem. Agora eu quero que vocês vá ali depois, filmar ali na beirada ali. Porque eu não faço comida, mas faz salgado. Porque como é que pode fazer salgado com meio de sujeira? E as moscas, cheguei hoje de manhã, as moscas estão tomando conta de mim. Eu comprei um produto para poder matar as moscas. Graça, você mora próximo aqui. Qual que é a sua rua? Hoje é o Rafael de Nenês, 1415. E eu pago imposto. As ruas de uma amiga minha não pode descer lá, por causa do carro dela era baixo, por causa de toda a sujeira que tinha. Os buracos estão na rua. São três ruas. As ruas de cá, eu não sei a outra. Mas a minha só tem buraco. João Rafael de Menezes é o nome da rua no bairro Vista Verde. Vista Verde, é isso mesmo, Vista Verde. Não tem. E eu pago imposto. E simplesmente está cheio de buraco. Cheio de sujeira, muito buraco. Muito buraco mesmo. Realmente lamentável o que nós estamos acompanhando através da DTTV Notícias. Esta é uma notícia de hoje. Mas domingo de manhã, nas minhas andanças, eu estive lá, como também estive na rua Alfredo Unes, a chamado de moradores, próximo à quadra que leva o nome do saudoso vereador Elvésio Menezes, né? E eu estava secretário de Planejamento na época que nós inauguramos esta quadra. Inclusive, por sugestão minha, o ilustre ex-prefeito José Silva de Carvalho, Silvio Lucas, acatou a minha indicação
para dar o nome naquela quadra de quadra vereador Elvésio Menezes. E ali está a raiz da atual chefe do executivo, pois ali o seu avô teve o seu comércio. Eu não me lembro, mas a história conta do senhor Tito Menezes, né? Então, eu pediria a ela, e vou pedir à secretaria, que juntamente com o meu ofício, envia o vídeo, porque numa de suas entrevista à DTTV, ela disse que andava pelas ruas da cidade, mas o que nós temos visto é que ela não está realmente andando pelas ruas do nosso município, né? Principalmente da nossa cidade. Porque foi citado ali dois nomes ligados. Um, o nome de seu saudoso pai. Outro, de seu saudoso primo, né? João Rafael de Menezes, que também foi vereador nesta casa. E, além do mais, ali está suas raízes, que é a Vila Menezes. Então, eu peço que ela olhe com carinho para aquele povo que está sofrendo, como bem disse aqui, ó, lá, hoje, a reclamação é geral, diz que dos PSF está faltando médico, todos, quase todos os PSF. Diz que tinha um tal de doutor Afonso, juntou as malas, foi embora. Todo mundo está chorando a falta deste doutor Afonso. Diz que lá embaixo, me parece que a doutora Carla, né, juntou a mala e também foi embora. Então, eu acho que tem que ter um carinho especial com o povo de Nepomuceno. É aquilo que eu disse no início. Eu andando, olho no olho dos moradores, tem percebido uma total desesperança nesta administração. A gente vê aqui, ó, nós podemos ver aqui, né, como foi lido pela secretária, nos ofícios encaminhados pelo executivo, que todos os nossos, as nossas indicações, está tudo no cronograma. Esse cronograma vem desde o dia 3 de janeiro. Vai chegar a 31 de dezembro de 2020 e nada vai se concretizar deste cronograma. Fica aqui, senhor presidente, o meu pedido, que Vossa Excelência mande, junto com o ofício, o CD da atual situação da quadra, né, poliesportiva Elvésio Menezes, situada na Vila Menezes. Muito obrigado a todos. Será levado, vereador Toninho do Mar. Continuando a palavra livre. Com a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Lineu Marques Tonelli. Gostaria de fazer uma moção de pesar à família de João Batista Sunção. Que Deus proteja a família nesse momento. Um homem honesto, simples e atleticano. Eu tenho certeza que, sendo muito honesto e simples, que Deus esteja em bom lugar. Obrigado pela lembrança, vereador Ineu. O maior atleticano mais fervoroso que eu já vi na minha vida. É, meu primo e a pessoa sempre do bem, pioneiros, né, ele, o Tadeu, seu pai, Nico Assunção, pioneiros na fotografia, ensinaram muita gente que hoje, né, são fotógrafos de Nepomuceno, né, amizade com todos. A gente lamenta muito, que Deus, né, ilumine e console toda a família, e que o João faça
lá também, no céu das gargalhadas, né? Que é uma coisa bem particular do João, as gargalhadas dele é conhecida de longe. É, será levada a moção, vereador Lineu Marques. Continuando a palavra livre. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Mário César. Boa noite, mesa. Boa noite, colegas vereadores, público aqui presente, público que nos acompanha pelas redes sociais. Boa noite. Primeiramente, eu gostaria de estar solicitando uma audiência pública para que possamos estar tratando aqui especificamente do tema sobre o autismo, né? É um tema que tem gerado bastante debate, que tem, à medida que a discussão vai ocorrendo, vão sendo novas conquistas. Se os senhores puderem lembrar, até 3-4 anos atrás não era tão tratado como é hoje, não só em Nepomuceno, como no Brasil todo, né? E sempre nós temos visto aqui reclamações, então acredito assim, que tem muito a acrescentar. Eu tive com algumas pessoas e eles se dispuseram a estar vindo aqui, né? E também hoje eu combinei com a Yara, que é terapeuta ocupacional, e ela, assim, ela deu uma palestra uma vez que eu participei, que foi totalmente esclarecedor, totalmente, e vi que ali dá para abrir um leque de ideias, de questões, né? Então, assim, até mesmo para poder levantar a discussão, para trazer a população para esse problema, que se o plenário aprovar, que a gente faça uma audiência pública sobre a questão do autismo. Bem, é um pedido, vereador Marek? Um requerimento de uma audiência pública. Ah, tá. Vou levar em votação. Aqueles que forem favoráveis, mantenham-se sentado. Se forem contra, levante e manifeste. Aprovado. Continuando. A segunda, que o senhor colocasse em votação aquela convocação que eu havia feito na minha intervenção na fala do vereador Adelano. Eu não vou repetir, né, mas que se pudesse ser colocado em votação. A convocação do senhor Mauro Nascimento. Isso, secretário de Planejamento. Levar, então, em votação. Aqueles que forem favoráveis, mantêm sentados. Se forem contra, levantem e manifestem. Aprovado. Continuando. E eu gostaria que fosse colocada uma foto também, uma imagem, não sei se o senhor já autorizou na mesa, se puder. Essa aí é a nossa conterrânea, a Rafaela Carvalho, que conquistou o primeiro lugar numa corrida em Campo Belo, né? E por que eu pedi para colocar a foto dessa menina campeã? Porque não só a Rafaela é uma campeã, como também a sua mãe. Sua mãe, seu pai, a Tereza, o Tonho, né, que para nós é motivo de aplausos aqui nessa casa. Né, a Tereza me falava uma vez com muito orgulho, ó, com muita luta e com muito sacrifício, eu consegui formar meus dois filhos. Né, e a Rafaela, ela se formou em educação física, mas fez duas faculdades de educação física. Ela fez o bacharel e fez a licenciatura. Né, e a Tereza, depois de conseguir formar os filhos, né, dar uma boa educação, ela, o Tonho, ao invés de descansar, ela foi se dedicar e lutar de dia e de noite pela causa animal em nosso município. Né? Não só ela, como diversos outros protetores que tem na cidade. Então, que se fosse enviado uma moção de aplausos à Rafaela pela conquista desse primeiro lugar, e que essa conquista motive outras pessoas, outros atletas, né, a lutar pelo sonho, a correr atrás, e que sirva de alerta, né, ou até de incentivo para a nossa Secretaria Municipal de Esportes, Cultura, Lazer e Turismo, que Nepomuceno tem muito talento, tem muita gente se destacando. Né. Nós vimos no ano passado o Karatê foi campeão mineiro, né, de várias crianças ali e jovens se destacaram. O nosso futsal brilhou durante muito tempo, ocupando o topo na região. Futsal de base, Muay Thai, futebol, o Muay Thai, né, que até o senhor hoje participa, luta, né? Eu sei que é bom na pancada. Então, o Muay Thai, né? O vôlei também. Então, assim, se for citar aqui os esportes, o tênis, né, que está
o tênis está começando a surgir talentos, né, também. Então, que fosse enviado essa moção, né, e que fique registrado nos anais dessa casa a história de vida da dona Tereza e do Tonho. Muito bem, vereador Mário, será levado. Parabéns a Rafaela, né, e toda a família. Será levada a sua moção. Continuando a palavra livre. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Edmilson Alexandre. Boa noite, presidente, aos colegas vereadores, às pessoas que nos acompanham pela TV Câmara e as pessoas que se encontram aqui presentes em plenário. Meu boa noite. Senhor presidente, eu queria fazer algumas moções e sucintamente vou falar sobre elas. Eu estive reunido na cidade administrativa com o senhor Rafael de Freitas Moraes, que é superintendente de infraestrutura municipal do CETOP. E também, na mesma oportunidade, me reuni também com o subsecretário de Assuntos Parlamentares, que é o subsecretário da SEGOV, o senhor Ricardo Alexandre Nogueira Miranda, e que, no ato, representando a cidade de Nepomuceno, nas pessoas que confiaram em nós o nosso voto, fui muito bem recebido e muito bem tratado nessas duas instituições, nesses dois órgãos, a CETOP e a SEGOV, onde eu fui tratar de assuntos sobre os convênios para Nepomuceno Recursos para a cidade. E essas duas pessoas, esses dois servidores, nos trataram muito bem. E o que me chamou a atenção, senhor presidente, é que são servidores efetivos também, de carreira, né? E então eu queria propor a eles essa moção, claro, uma para cada, que levasse isso o mais rápido possível à cidade administrativa, na CETOP, na SEGOV, nas pessoas do senhor Rafael e do senhor Ricardo. Muito bem, vereador Edmilson, será levada as moções. Continuando. As outras moções, senhor presidente, que também merece muito, e que faz total jus ao reconhecimento dessa casa, do brilhante trabalho e desempenho que tem realizado em Nepomuceno o nosso tenente Nazareno, da nossa Polícia Militar. Juntamente com toda a sua equipe, toda a sua corporação, a polícia está se fazendo presente nas ruas de Nepomuceno, e eu já tenho percebendo isso de bom tempo. A gente está encontrando aí com várias blitz que tem que ser realizada mesmo. E hoje, ao vir para cá também, encontrei com um tenente, tive a oportunidade de parar e conversar um pouco com ele. Ele estava ali fazendo a guarda do comércio, esperando o comércio local fechar para depois ele sair daquele local. Então, ou seja, eu acho que é digno e louvável uma moção na pessoa do nosso tenente, e que se estenda a todos os seus comandados, né, o nosso tenente, o senhor Antônio Nazareno de Lima Júnior, e também junto e acompanhando também um trabalho brilhante da nossa Polícia Militar, eu também queria pedir uma moção para o nosso delegado, doutor Moacir de Oliveira Neto, e toda a sua equipe, onde a Polícia Civil também tem se mostrado muito presente na agilidade das investigações. Né? E o doutor Moacir também tem se mostrado muito presente nas ações em parceria com a Polícia Militar, e isso dando ao cidadão nepomucenense mais segurança. Né? Quando a gente vê a polícia na rua, seja ela civil ou a militar, a gente se sente um pouco mais seguro. Então, essas seriam mesmo moções, senhor presidente. Serão levados, vereador Edmilson Alexandre. Eu queria pedir, presidente, o Patrick, que mostrasse umas fotos aí para mim. A foto primeiro. Isso, Patrick. Pode ir passando. Já foi falado aqui várias vezes, mas hoje eu quis trazer de novo, porque eu tenho certeza que água mole em pedra dura tanto bate até que fura. Essa rua aí é a rua Paulo Chaves, lá no bairro Salgado Filho. Então, é uma rua que já não... Eu acho que talvez uma operação de tapa-buracos ali não vai resolver. Então, é uma
é uma rua aí que o pessoal tem reclamado muito, e a gente pediria ao executivo que sensibilizasse o mais rápido possível aos reparos dessa via aí. Eu trouxe essa rua, mas que ela também que se exemplifica e que serve de exemplo para todas as outras dos outros bairros também. Eu não vou ficar aqui nominando, porque a gente vai citar muitas aqui. Mas eu tenho certeza que o mais breve possível esse problema será sanado. E é o que a gente espera. Eu queria agora... Essa é uma indicação, senhor presidente. Será levado, vereador Edmilson. E eu queria pedir também ao Patrick, por gentileza, que colocasse o vídeo, Patrick. Esse vídeo, senhor presidente, foi me encaminhado no final de semana. Esse vídeo ele tem um áudio, mas a pessoa me autorizou, mas eu não quis mostrar o áudio, por mais que ela tenha me autorizado. Mas esse bairro aí é o nosso bairro Vista Verde, que eu tanto falo dele aqui. Essa rua é a rua Ronaldo Ângelo de Carvalho, lá no bairro Vista Verde. Ou seja, ela está totalmente tomada pelo mato, por árvores, e assim, sem total condição de trânsito. Né? Então, como vocês estão vendo aí, o vídeo ele tem cerca de quase 4 minutos. Né? Se caso o Patrick quiser ir dando adiantar, isso aí é uma rua. É a rua lá no bairro Vista Verde. Então, eu pediria, em forma de indicação, senhor presidente, que o Executivo Municipal fizesse, com uma certa agilidade, a limpeza dessa rua lá. Essa rua também ela mostra um pouco do retrato do bairro do Vista Verde. Então, que eles se sensibilizassem a esse pedido aí, que não é do vereador Edmilson, mas é das pessoas que moram lá, no bairro Vista Verde, em especial nessa rua aí. Que providenciasse o mais rápido possível a questão da limpeza, principalmente a limpeza, né? E, consequentemente, a operação tapa-buracos. Essa aí é o bairro Vista Verde, a rua Ronaldo Ângelo de Carvalho. Será levado, vereador Edmilson. Claro, vereador. Vossa Excelência tocou no nome desta rua aí. Realmente, a gente fica triste. Deus tem nos ajudado que a chuva não está constante, porque se tivesse, o asfalto de toda a nossa cidade, principalmente esses bairros supracitados aqui, por todos nós, já haveriam se tornado terra. É um absurdo essa rua aí. Ao lado desta rua, tem a rua do saudoso vereador Nassif Sarkis. É outra rua que está vergonhosa. Os moradores de lá estão cansados de solicitar, né, de pedir ao executivo, e o executivo não dá a mínima. Maio está chegando. E o carnê do IPTU, com certeza, irá para a rua Ronaldo Ângelo de Carvalho, irá para a rua vereador Nassif Sarkis. Né? Todos serão contemplados, em maio, com carnê do IPTU. Esse não vai faltar na casa de ninguém. É lógico. Todo mundo tem seus deveres e obrigações. Mas o que se tem mostrado aqui nesses 2 anos e 2 meses é que o cidadão tem mais obrigações, tem mais deveres, né, com seu IPTU em dia, com sua água em dia, com sua taxa de iluminação pública em dia, e não tem respaldo do Poder Executivo. É lamentável que a pessoa não anda pelas ruas das cidades e veja, eu nunca vi um secretariado tão inerte em toda a minha vida
como o atual. Eles passam todos os dias nas ruas, vê buraco, passa em cima e não tem coragem de mandar tapar. É impressionante. Eu fiz uma solicitação, tem 7 meses, do mesmo jeito, foi notificado, foi lavrado auto de infração, mas está lá o objeto da minha indicação, no mesmo local há 7 meses. Eu nunca vi uma administração malfadada dessa. É impressionante. Presidente, só para mim concluir a minha fala aqui, acho que a gente tem plena convicção do seguinte, assim como o executivo é cobrado, nós vereadores também somos cobrados todos os dias. Haja vista que toda reunião, todos os vereadores aqui têm mostrado algum problema no nosso município, seja ele na zona rural ou aqui na cidade. Acho que temos que realmente unir forças aí para poder tentar, de maneira salutar, resolver isso o quanto antes. Mas que o executivo atenda e entenda o apelo dos vereadores quando faz as suas indicações, que pelo menos faça pelo menos o básico, para que já dê uma resposta de imediato. Então, esse é o nosso objetivo aqui. Nada mais que isso, somente isso, atender a população. Obrigado, presidente. Uma partezinha? Claro, vereador. Já terminou? Porque eu estou usando aquela lógica de só interpelar no final. Claro, fica à vontade, terminei. Presidente, só o que eu esqueci, terça-feira passada eu tive o prazer de passar parte da tarde com o Rossano em Coqueirão, e ele falou, ele fez um convite extensivo a todos os vereadores que queira ir lá conversar sobre gestão e principalmente ver a maravilha que ele tem feito na educação, porque essa semana chega os kits com calça, tênis, camiseta, já entregou as mochilas, e eu pude perceber no Rossano um brilho no olhar de dever cumprido, e na ocasião ele me falou que está trabalhando com secretariado reduzido, e deu o exemplo do Godofredo aqui de Carmo da Cachoeira, que está com 2 ou 3 secretários. E você vê o brilho no olhar do dever cumprido, a satisfação em atender uma criança, ele estava vindo da entrega desses kits de materiais. E ele fez um convite extensivo à Câmara, que quem queira ir lá conhecer o projeto da educação e do tapa-buraco e da questão de gestão, é só marcar com ele que ele terá o maior prazer em receber. Muito bem, vereador Delano. Continua a palavra, vereador Edmilson. Com a palavra, vereador Francis Garcia. Aniversário de hoje, parabéns, Francis. Que Deus te ilumine e abençoe a sua estrada, o seu caminho, a sua família. Tudo de bom para você. Obrigado, agradeço, presidente Pedro Giovanni. Obrigado aos demais companheiros aqui. Obrigado pelas palavras, Antônio. Boa noite a todos, senhores, senhoras aqui presentes. Senhores, eu venho acompanhando toda a cobrança, toda a indicação e os requerimentos que são feitos aqui nessa casa. E essas últimas 3 semanas aí, a gente discutiu muito sobre estradas rurais, situação das ruas, do município, etc. E eu procurei informações, né? Tendo em vista os vídeos que foram aqui passados, realmente a situação estava um pouco crítica. Eu também recebi um contato de um amigo motorista que realiza o transporte aí na zona rural de cereais, café, grãos, etc. E eu tive informações que essa semana
as máquinas da prefeitura já ia iniciar os trabalhos ali nas estradas que ligam ali a região da Lagoa, região ali do Garangui, do Tony Reis, região de cá do município, eventualmente ali a região do Barreiro, e passando também pela região da Capoeirinha. Né? E que, a partir dessa semana, né, segundo o responsável pelo departamento de estradas, as máquinas da prefeitura estarão raspando as estradas, efetuando os trabalhos ali. Estão só torcendo para que dê uma estiagem aí, de alguns dias, para já iniciar esse trabalho, segundo as informações que eu tive, que eu busquei. Também tinha uma patrola, que foi passada aqui também, ela ficou em manutenção, foi realizada a manutenção, inclusive até o pessoal trabalhou até final de semana para colocar essa patrola para trabalhar também, né? E acredito que essa semana essa patrulha já deve estar em atividade. E também a gente se faz muito necessitado, senhores, de um rolo compressor para compactar a estrada. Parece que foi destinado aí, no início, um recurso para aquisição de uma máquina, né, rolo compressor, e não sei... Por enquanto, ainda não foi possível, né, essa máquina estar aqui nos auxiliando também. E tendo em vista que existia um outro compactador, que ele era acoplado no trator. Né, e ele fazia um serviço na estrada de compactação da estrada, depois que faz a raspagem na estrada e coloca o cascalho na estrada, necessita de compactar. Eles planejaram lá um compactador lá, mas não deu muito certo. Né? Eu acho que não foi útil, não deu certo. E que necessita de um compactador. E tendo em vista que a prefeitura tinha um compactador. Ele era acoplado no trator, se não me engano, chamava pé de carneiro. E ele fazia um grande serviço ali. Ali passava, compactava a estrada, né, dava liga ali do cascaio com a terra na estrada. E a chuva, às vezes, quando vinha, não arrancava o cascaio com tanta facilidade. Né? E esse compactador não se encontra mais na prefeitura. Né? Eu não sei o que houve com esse compactador, até a informação que a gente teve, que esse compactador não se encontra mais na prefeitura. Provavelmente, né, porque um equipamento desse tipo é difícil de acabar. Eu acho que isso aí, a vida útil disso é muito longa. Né? Então, esse também não se encontra mais na prefeitura. Né? E a gente não sabe aonde que foi parar esse compactador. Então, só a título de esclarecimento, senhores, que essa semana as máquinas já vão efetuar os reparos das estradas aqui desse lado do município. Né? Que passou da hora também, porque pelo que a gente está vendo aqui, sinceramente a situação está muito crítica. E no que se refere, presidente, às ruas, também tivemos informação de que será realizada a pavimentação das ruas ali do Vista Verde. Só está também aguardando a estiagem, que todas as ruas do Vista Verde, segundo informações que a gente teve, que a gente procurou, né, a saber, porque a gente também não tem acesso na íntegra o planejamento da prefeitura. Né? A gente tem que perguntar os responsáveis, os secretários, né? O pessoal que cuida disso. Então, segundo informações, vai haver, sim, a pavimentação em todas as ruas do bairro Vista Verde. Então, vamos aguardar se realmente vai se concretizar. Mas acredito que sim. Só está esperando o tempo dar uma firmada para arrumar tudo. E sobre a convocação do ilustre secretário Mauro Nascimento, de Planejamento, se possível, eu gostaria de me associar ao requerimento de convocação do colega Mário César,
porque tendo em vista também que a mesma situação do colega, eu também tenho um recurso de um poço artesiano que futuramente ou provavelmente seria realizado ali na comunidade dos Messias. Porque na época a gente visitou lá e o que eles nos solicitou foi o poço artesiano, né? Essa água lá que é de grande serventia para eles. Então a gente correu atrás do recurso, tive a oportunidade de conhecer o deputado estadual Ulisses Gomes, que na época, na ocasião, nos enviou o recurso de R$ 90 mil. E o convênio também foi assinado, se não me engano, dia 22 de dezembro de 2017. Uns dias antes do Natal, em 2017. E o recurso entrou na conta da prefeitura, se não me engano, em março ou abril. R$ 90 mil. E assim, a gente viu também uma dificuldade. Está certo que tem muita burocracia, né? Questão de licitação e tudo, a gente viu uma certa dificuldade também de estar realizando essa obra lá, tendo em vista que o recurso já está depositado na conta da prefeitura. Então, eu queria aproveitar a presença do ilustre secretário, né, e também, se possível, eu posso entrar em contato com o pessoal lá da comunidade, no dia que o secretário for vir aqui, para a gente estar esclarecendo também as dúvidas, aproveitar a presença do secretário, para a gente estar esclarecendo as dúvidas também com o pessoal. Eu, inclusive, até vou convocar o pessoal. Eu sei que é difícil ele sair lá da roça e vir aqui, né, numa segunda-feira, mas que venham dois ou três representantes da comunidade e aproveitar a presença do secretário aqui, para o secretário esclarecer algumas dúvidas aqui para a gente, por que ainda não foi realizada essa obra lá, porque nós somos cobrados diariamente. Às vezes eu encontro com eles aqui na cidade e eles me cobram, né, informações. E eu passo para eles as informações que o executivo passa para a gente, né? E muitas vezes a gente não tem todas as informações, a gente não tem acesso a todo o processo. Então vamos aproveitar a presença do secretário aqui e eu convoco o pessoal da comunidade dos Messias para vir aqui estar ouvindo também, na oportunidade, o que o secretário tem a dizer no que se refere ao recurso do poço artesiano lá da comunidade, né? E aproveitar, presidente, parabenizar também a Rafaela, né? A nossa amiga Rafaela, pela vitória na corrida lá em Campo Belo. Parabéns, Rafaela, um abraço para você, um abraço para sua mãe Tereza, para o seu pai, e o trabalho que vocês fazem aí proteção dos animais lá no canil, realmente é louvável e tem que ser admirado aqui por todos nós, que é um grande trabalho. A gente sabe, a gente acompanha o carinho que a Tereza tem por esses animais, e isso aí realmente faz a diferença. Parabéns, Tereza. E também, presidente, gostaria de deixar aqui meu agradecimento à nossa secretária de saúde, a Alessandra Reich. Tendo em vista a dificuldade que a gente está tendo para realizar a obra lá do poço, e a gente está pleitando alguns recursos para a área da saúde, que é a área que a gente se identifica mais, que a gente trabalha, que a gente está vivendo ali, né? A gente tem conhecimento de causa, vamos dizer assim. Então, a gente vê o empenho que a Alessandra está tendo para que a gente consiga mandar a documentação, para que a gente consiga fechar tudo certo, para a gente não perder a verba, não perder o recurso, porque realmente é muita burocracia. Então, eu gostaria de agradecer a nossa secretária de saúde, Alessandra Carvalho, pelo empenho que está tendo aí, entrando em contato, providenciando a documentação, dando atenção para a gente, explicando tudo direitinho o que está acontecendo. Então, isso aí é muito importante também, né? Que a gente vê que ela está correndo atrás e nós estamos ajudando ela e ela também está nos ajudando. Então, ali pode contar que ali, o que depender dela ali, eu tenho certeza que não vamos deixar nós na mão, não. Que ela é empenhada mesmo a captar todos os recursos que essa casa destinar para a área da saúde. E por último, presidente, se me permite, gostaria de fazer uma indicação. Pois não, vereador Franz. Obrigado, presidente. Presidente, hoje eu trafeguei ali pela Avenida Maria Helena Lazzarini, ali no Jardim Colina,
e no Novo Horizonte. E eu pude constatar que existe ali um problema de saneamento, uma questão de água fluvial, e eu gostaria de deixar aqui como indicação para o Executivo Municipal, faça os reparos ali naquela rua, né? Pelo menos ali, porque a gente, se for olhar várias ruas, a gente vai ficar aqui um tempão citando o nome de ruas. Mas pelo menos ali, que é uma avenida que dá acesso a outro bairro, eu acho que ali no final da Maria Helena Lazzarini, merecia ali um recapeamento ali, porque ali está realmente situação... Está crítica ali, presidente. Então, eu gostaria de levar o Executivo como indicação. O vereador, só para complementar um detalhe da... Pois não. Que a prefeitura também olhasse um bueiro que tem ali próximo à casa do finado baiano, que as crianças estão... Ele está solto. As crianças estão tirando o bueiro e entrando lá dentro do canal ali. Então, assim, que eles dessem um jeito de vedar urgente esse... Eles entram dentro do bueiro e saem no buraco lá na frente. Vedar isso aí o mais rápido possível, antes que aconteça um acidente grave com a criança ali. Permite uma palavra, novo colega? Sim, claro. Vossa Excelência comentou aí a respeito de um rolo compactador. E parece que o ano passado foi adquirido, através de emenda parlamentar, um rolo, né? Um rolo liso. Não foi? Parece que foi adquirido um rolo. Eu vi até a empresa que fez esse rolo, né? Mas só me parece que realmente esse rolo deu rolo. Porque ele não deu certo. Ele não deu certo. Né, devido ao tamanho e ao peso. Né, mas foi adquirido, sim, através de emenda parlamentar. Né, então, me causa estranheza. Agora, quanto ao antigo pé de carneiro, realmente ele existia. E fomos nós que adquirimos também na administração do ex-prefeito José Silva de Carvalho. Né? Então, eu acho, realmente coisa de prefeitura, é lamentável. Agora, senhor presidente, aproveitando a deixa, só queria dar fazer uma comunicação aqui, que felizmente a quadra poliesportiva da escola Prefeito Ribeiro Neto vai ser coberta e vai ser terminada. Hoje eu falei no estado do Rio com o proprietário da empresa que ganhou o certame. Está chegando essa semana já as telhas para cobertura e vai realmente finalizar aquela obra tão sonhada pelos alunos da escola Prefeito Ribeiro Neto. Fica aqui o meu abraço aos professores lá da escola Prefeito Ribeiro Neto e também a sua diretora. E, enfim, é uma obra que realmente vai ser concretizada depois de longo tempo de espera. Muito bem, vereador. Presidente, rapidinho ainda em tempo aqui, é que o vereador Julinho teve um problema pessoal, caso, e pediu para justificar a saída dele aqui, eu passei batido. Muito bem. Só isso, presidente. Obrigado. Ele nos informou. Continuando a palavra livre, vereador Washington, com a palavra. Boa noite, mesa diretora, senhores vereadores. Boa noite. Pessoas que nos ouvem. Senhor presidente, eu sou adepto de um pensamento que diz o seguinte: aqueles que ultrapassam o fim cometem tanta falta
como aqueles que lá não chegam. Essa administração já chegou ao fim e está ultrapassando o próprio fim. Todas essas indicações e perquirições de vossas excelências que me antecederam caem em solo estéril. Nada disso vai ser realizado. Nada disso vai ser concretizado, nada disso vai ser feito. Nós estamos aqui discutindo infinitamente o sexo dos anjos. Não existe um local que possa ser focado que não necessite da efetiva manifestação do poder público. Então, não é necessário ir na zona rural, filmar nada, nem aqui, nem ali. Liga os aparelhos em qualquer local da cidade e os senhores vão se reparar, vão se deparar com uma imagem que precisa de reparos. Então, é lamentável que nós estejamos aqui discutindo, dando ideias no que não vai ser realizado. Enquanto não houver uma consciência desse poder legislativo, de que uma atitude enérgica tem que ser tomada em face desse desgoverno, nós vamos continuar aqui a mostrar vídeos, pedir que se arrume aqui, ali, acolá, não tem remédio na farmácia, a educação não recebe verba do Fundeb, não tem verba, a folha de pagamento está em 58% da arrecadação, não vai ter reajuste para o servidor público, a revitalização da rua Capitão Francisco Lima foi algo altamente deficitário. É uma sequência de nenhuma realização. Então, nós vamos continuar sendo a Câmara Municipal estéril. Por quê? A nossa função é fiscalizar e votar projeto de lei. Nenhum vereador aqui tem cargo executivo. Nenhum aqui é prefeito. Então, o que nós temos que fiscalizar e legislar e tomar atitudes extremas quando chegarmos ao ápice do desgoverno, que é o que acontece na atual administração, sob pena de pecarmos por omissão. Todos nós enxergamos o que está havendo. E essa insistência de se indicar rua tal, rua B, rua C, estrada de tal, estrada de fulano, nada disso vai ser reparado, vai ser feito. Nós estamos com uma prefeitura deficitária, com uma folha de pagamento chegando aos 60%. Não existe recurso para nada disso que foi colocado aqui. Essa administração, hoje, ela foi dominada por um certo elemento que usa da administração pública para fazer campanha política. Existe um chefe que está lá na prefeitura, único e exclusivamente preparando a sua candidatura para o ano que vem.
E é necessário que se alerte a população sobre este micróbio que está lá na administração pública, porque ele é inconsequente. Ele faz qualquer coisa pelo poder. Ele é promíscuo. Ele é corrupto. Ele é desonesto. Então é necessário que, ao invés de estarmos aqui discutindo o sexo dos anjos, é importante focarmos no verdadeiro câncer do município de Nepomuceno. Não adianta dar cibalena para quem está morrendo de câncer. O nosso município está ferido de morte. Então é necessário atitudes extremas. É importante que vossas excelências amadureçam a comissão parlamentar de inquérito. Nós chegamos ao ponto do vice-prefeito vir pedir para a Câmara interceder para ele poder trabalhar na prefeitura. Então, quem é o prefeito? Será a Isa Menezes? Ou será aqueles vermes que gravitam no entorno do poder? Lamentável a situação do município. Toda essa arrecadação e tudo que nós estamos arrecadando está sendo canalizada para a pré-candidatura de um senhor que exerce um cargo comissionado na prefeitura. A situação é drástica, é dramática e não pode continuar assim. Senhor presidente, eu requisito, proponho a requisição aos senhores vereadores que seja enviada a esta casa em caráter de urgência urgentíssima a contratação de 4 senhores para a Secretaria de Esportes daqui de Nepomuceno. Como foi feita esta contratação? Nomes e como foi feito o critério de seleção? Extraoficialmente, eu estou sabendo, a corrigir se estiver errado, que foi contratado o Júnior do Silvio Lucas, o Raimundinho, o Luciano do Civar e o Soró. Eu gostaria que esse ofício fosse encaminhado à prefeita em caráter de urgência urgentíssima. E se puder também, se bem que não é bem o foco, que se pudesse também fosse mandado o ofício por Ricardo Gattini, chefe de gabinete. Talvez ele saiba mais do que ela a respeito deste assunto. Então, eu gostaria que isso fosse feito em caráter de urgência, urgentíssima, porque nós estamos com a folha de pagamento estourada e não se comporta mais contratações, mesmo que fossem operacionais e técnicas. No caso presente, parece que são contratações políticas. Será colocado o requerimento, vereador Rocha. Aqueles que forem favoráveis, mantém sentado. Se forem contra, levante, se manifeste. Aprovado. Continuando. Por último, senhor presidente, eu gostaria de reiterar à mesa da Câmara
a requisição a respeito do trabalho desenvolvido pelas comissões desta Casa e as atividades por ela exercidas no ano de 2018. Segundo me informou a ilustre secretária, este já está sendo elaborado. Mas, também ouvindo a voz das ruas, eu gostaria que Vossa Excelência comunicasse a esta Casa Municipal, a essa Casa Legislativa, quais são as pessoas que estão envolvidas no Parlamento Jovem e se ganham salário, qual é o salário das pessoas envolvidas no Parlamento Jovem. Caso o corpo técnico desta Casa possa ter urgência, porque existe um processo aqui em tramitação que diz respeito a isso, eu gostaria que essas informações, se for possível, chegasse até segunda-feira nesta Casa, para que a gente possa, com maior clareza, entrar nos meandros dos processos que aqui tramitam. Projetos, o processo é no fórum. Muito bem, vereador Osto. Até segunda-feira, com certeza, até bem antes que isso, está na mão dos senhores. A fala do doutor Osto é contundente. E ao apontarmos os erros, e caso a prefeita não obedeça a lei de responsabilidade fiscal, que é a diminuição de cargo comissionado, que é o não aumento, não contratação, que até na emenda 19 de 98 fala que até os estáveis, a demissão dos não estáveis, até os estáveis pode entrar. A partir do momento que ela tem a ciência disso, e eu acho que isso não vai demorar muito, um requerimento nesse sentido, eu queria chamar a atenção para os senhores que, caso a gente não tome uma atitude mais drástica, a gente pode estar prevaricando, né, doutor? Então, assim que o município entrar em colapso, as responsabilidades também recairão sobre nós. Então, se não for adotada medidas de contenção de gastos, como a lei de responsabilidade pede, como a lei de responsabilidade manda e como a lei do bom senso faz um gestor aplicar, nós estaremos prevaricando. Então, eu acho que tão cedo vai ter que tomar uma medida mais drástica, assim como o doutor Osto fala, para nós não sermos responsabilizados também. Muito bem. Só responder, a título de informação essa, mais rápida, o vereador Osho, os dois profissionais que trabalham com o parlamento, Messias e Jennifer. Né? Todos os dois, pelo processo licitatório, né, que essa casa fez, e são os dois profissionais que estão aqui trabalhando com o Parlamento Jovem. Mas os documentos estarão na mesa dos senhores, até mais tardar aí, até na quarta-feira, quinta-feira, estará na mão de todos os senhores. Muito bem. Leitura, discussão e votação das demais proposições legislativas. Projeto de Lei 763, 4 de fevereiro de 2019, que dispõe sobre a propaganda e publicidade oficial da administração pública municipal direta e indireta e da Câmara Municipal do município de Nepomuceno e da outras providências. Esse projeto está com pedido de tempo. Projeto de Lei 764, de 4 de fevereiro de 2019, dispõe sobre o reconhecimento da pessoa com autismo como pessoa com deficiência para fim da plena fruição dos direitos previstos pela legislação do município. Autor, vereador Mário César Batista Leandro. Pedido de tempo. Presidente, pela ordem. Pois não. Salvo engano, se o meu celular, porque ele está muito ruim para abrir anexo, a emenda supressiva é do vereador Edmilson, do parágrafo 4º. Hoje desceu mais dois projetos de suplementação, que estão os dois de novo, está dando na mesma forma do parágrafo. Tá. Salvo engano, porque se eu não... Hã?
tem que atentar para isso e pedir a redação, ou se bate na redação final aqui, ou pedir a redação lá, porque vai ter que pôr emenda em todos os créditos suplementares, porque lá mexe no plano plurianual, na LOA. Senhor presidente, rapidamente. Com a palavra, vereador Austin. Eu só queria dizer, senhor presidente, que eu estou achando que a ausência dos projetos físicos aqui estão criando uma dificuldade enorme. Porque eu não vejo nenhum dos vereadores aqui munidos de aparelhos, de notebook, de qualquer meio aqui. Fica até difícil de apresentação de emendas, porque não tem como discutir com parte de vereadores que leram os projetos e, possivelmente, dada a dificuldade, outros talvez nem tenham lido. Não estou generalizando. Então, eu pediria que apesar daquela lei que entrou, que eu não esperava que ia ter este efeito catastrófico, eu queria pedir, com a anuência dos senhores vereadores, que fossem fornecidos os projetos físicos para cada um dos seus vereadores. Quer dizer, processos até de maior relevância. Eu acredito até que decreto de título de cidadão honorário não seriam necessários. Mas esses projetos de maior interesse e profundidade, que eles fossem feitos e fossem oferecidos através de projeto físico. Porque eu não vejo ninguém aqui com computador. Como é que nós vamos discutir projeto de lei? Então, apesar daquela lei, que se abrisse uma exceção e oferecesse os projetos físicos aqui para poder ter, pelo menos, discussão dos mesmos. Só fazendo uma lembrança que a gente fazia isso antes, a mesa fazia, depois a pedido. É, agora não lembro qual vereador fez o pedido e todos. Foi o vereador Toninho, lembrando que a gente. É, mas a gente, né, se o senhor ter aceitação, novamente a gente faz, com maior tranquilidade, presidente, sem problema algum. Só para deixar registrado aqui, a semana passada a gente requisitou a impressora, né? E gostaria de dizer aos senhores que a impressora já se encontra instalada ali em cima, né, que a gente pode imprimir também os projetos. Mas, sem dúvida, da forma que era antes, era bem melhor mesmo. Concordo com o colega doutor Osto aí, é bem melhor. Mas e, também a impressora já está disponível para imprimir lá em cima, eu mesmo já imprimi vários projetos lá. Sim. A impressora foi providenciada. Bem lembrado, vereador Francis, mas será feito. Então, continuando aqui, projeto de lei 765, 11 de fevereiro de 2019, da nova redação ao artigo 15 da Lei Municipal número 649, 16 de abril de 2018, que dispõe sobre o plano de cargos e carreiras da Câmara Municipal de Nepomuceno. Também tempo. Projeto de lei 766, 11 de fevereiro de 2019, autoriza abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente. Lei Orçamentária Anual, LOA 2019. Essa teve a apresentação da emenda. Já, todos os senhores já estão com a emenda aí? Não, foi enviado por ofício. Então, depois será entregue aos senhores essa semana aí. Muito bem. Projeto de lei 767, 28 de janeiro de 2019, autoriza a desafetação e doação de bem imóvel pertencente ao patrimônio público e dá outras providências. Senhor presidente. Pois não, vereador. Eu gostaria de sugerir que esse projeto de lei tem me trazido uma preocupação enorme. Eu gostaria de convidar, representando a Samaritana, para estar aqui numa reunião bem próxima, para que a gente possa discutir melhor esse projeto. Muito bem. É importante a presença do representante. Acredito que seja já na próxima reunião. O que vocês acham? Já tem a convocação, mas o senhor se importa? Não, mas tem problema não. A gente faz menos indicações. Isso, dá uma diminuída. Pode. Né? Porque aí já. Eu deixo para os senhores, bom senso dos senhores, né?
Muito bem, vereador Washington. Projeto de lei 769, 1º de fevereiro de 2019, autoriza a abertura de crédito especial para o orçamento 2018, que especifica e dá outras providências. Pedido de tempo. Projeto de lei complementar número 192, 11 de fevereiro de 2019, ratifica regulamento da Escola Legislativa no âmbito da Câmara Municipal de Nepomuceno, também com o tempo. Projeto de resolução 017/10 de dezembro de 2018, acrescenta o parágrafo 3º no artigo 75 da resolução número 009/2017, que dispõe sobre o regimento interno da Câmara Municipal de Nepomuceno. Autor, vereador Mário César Batista Leandro. Também está com pedido de tempo. Projeto de decreto legislativo número 93, 18 de fevereiro de 2019, autoriza concessão de título cidadão nepomucenense e da outras providências à senhora Marizilda Menezes Sobral Zaccaroni. Autor, vereador Mário César Batista Leandro. Também com tempo. Projeto de decreto legislativo número 94, 18 de fevereiro de 2019, autoriza concessão de título cidadão nepomucenense e da outras providências ao senhor Matheus Arantes da Silva. Autor, vereador Antônio José Alexandre Lima. Torino Marra. Com tempo. Projeto de decreto legislativo número 95, 18 de fevereiro de 2019, autoriza concessão de título cidadão nepomucenense e da outras providências à senhora Cristiane Silva Garcia Costa. Autor, vereador Antônio José Alexandre Lima. Torino Marra. Pedido de tempo. Grande expediente. Eu queria a atenção dos senhores na questão: a Câmara Municipal torna pública a reabertura do processo número 004/2019, pregão presencial número 002/2019, que tem como objetivo a contratação de pessoa jurídica para prestação de serviço de tecnologia e de informação na transmissão ao vivo, veiculação de matéria institucional produzidos pela Câmara Municipal em jornal com abrangência local, veiculação de áudio e radiodifusão e manutenção e atualização do site legislativo da internet e demais redes sociais, conforme edital do tipo menor preço por lote, que será realizado no dia 14/3/2019, às 9 horas, no plenário da Câmara Municipal de Nepomuceno. Edital a ser solicitado pelo e-mail, 14 de março de 2019. Terá a licitação, então, da transmissão ao vivo. Resultado das... extrato de contratação administrativo de publicações. Empresa RICE Diários Publicações e Agenciamentos. Conceito, solução em publicação. Essa foi a vencedora. Ordem do dia da próxima reunião, projeto 763, 764, 765, 766, 767, 769, 770, 771, 192, projeto de lei complementar, projeto de resolução 017 e projeto de decreto número 93, 94, 95. Nada mais havendo ser tratado, declaro encerrado os trabalhos e a próxima reunião ordinária realizar-se às 19 horas, no dia 11 de março de 2019. Tenham todos uma boa noite.